bem, acabamos a matéria desse capítulo, daqui até o final são só exercícios. Então vamos ao primeiro dele, que está na página 164. Calcule o número Y sabendo que isso aqui tem 24 divisores. Moleza. Como é que a gente calcula o número de divisores? Pega os expoentes dos fatores primos, soma 1 e multiplica todo mundo. Para isso funcionar, é necessário que eu tenha aqui fatores primos. Cuidado! Se você tiver aqui 4, 6, outro número que não seja fator primo, você tem que converter antes de fazer isso. Então, eu tenho aqui um número que é 2 elevado a 3, vezes 3 elevado a y, vezes 5, que é a mesma coisa que 5 elevado a 1. 2, 3 e 5 são fatores primos, ótimo. Então, para saber o número de divisores, é só somar 1 a cada expoente. Então, 3 mais 1, 4. Aqui eu vou colocar y mais 1. E aqui eu vou colocar 1 mais 1, 2. Isso dá 24, que é a fórmula do número de divisores, certo? Então, 4 vezes 2, 8. 24. Então, quer dizer que o y mais 1 vale 24 dividido por 8, que vai dar 3. Ora, se y mais 1 vale 3, significa que o y vale 2. Que o problema pede? O número y. Então, a resposta y igual a 2. Esse problema aqui é muito parecido com um probleminha que a gente apresentou no capítulo 1, que era assim, vê se você se lembra. Encontre o menor número que dividido por 2 deixa resto 1, dividido por 3 deixa resto 1, por 4 deixa resto 1, por 5, por 6, por 7, por 8, por 9, por 10 deixa resto 1. Lembra disso? Aí a gente fazia o MMC entre 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e somava 1. Aqui é a mesma coisa. Eu quero saber qual é o menor número que deixa resto 5 ao ser dividido por 10, por 16 e por 24. Então, se você tirar 5 desse número, ele vai ser o número que deixa resto 0 quando é dividido por 10, por 16 e por 24. E ele é o menor possível. Então, esse n menos 5 nada mais é que o MMC entre 10, 16 e 24. Vamos calcular isso aqui de cabeça ou você prefere fazer assim? Ah, eu vou fazer assim que eu gosto tanto de fazer aquele negócio. Pronto. Então isso aqui vai dar 2 elevado à quarta vezes 3 vezes 5. 2 à quarta é 16. 16 vezes 3, 48. 48 vezes 5, 240. Isso aqui é o nosso n menos 5. O n que o problema está pedindo, então, é 245. Esse é o menor número que deixa resto 5 ao ser dividido por 10, 16 e 24. Esse é um outro problema bastante interessante que caiu no colégio militar. Vamos dar uma olhadinha no enunciado. Sejam A e B dois números naturais, tais que o MDC entre eles seja 6 e o MMC entre eles seja 120, sendo que nem A nem B é igual a 6. O que podemos afirmar nesse caso? Olha, quando você tem o MMC e o MDC e quer achar os números, você tem que usar aquela fórmula que o MMC é igual a X vezes o MDC vezes Y, onde X e Y são primos entre si. Lembra disso? Então vamos colocar aqui a fórmula que tem essa propriedade. MMC é igual a X vezes o MDC vezes Y, onde X e Y tem que ser números primos entre si. E o número A vai ser igual a X vezes o MDC e o número B vai ser igual a Y vezes o MDC. O que esse problema nos dá? Ele fala que o MMC é 120. Então, 120 é igual a X vezes o MDC vale 6 vezes Y. Daqui nós concluímos que X vezes Y é igual a 120 dividido por 6, que dá 20. Opa, escrevi errado. 20. XY é igual a 20. Então, XY são dois números primos entre si,
que multiplicados dão como resultado 20. Quem podem ser esses dois números? Aí a gente tem que jogar por tentativas quando a gente chega nesse ponto. X, Y podem ser 1 e 20, ou podem ser 2 e 10, ou podem ser 4 e 5. Ah, pode ser também 5 e 4, mas 5 e 4 é repetição de 4 e 5. E 10 e 12 é repetição de 2 e 10. Então são essas três opções aqui. Só que x, y tem que ser dois números primos entre si. 2 e 10 não são primos entre si. Se fosse assim, o MDC não seria 6, seria 12. Então 12 e 10 não pode, que eles não são primos entre si. Então os valores de x, y podem ser 1 e 20 ou então 4 e 5. Nesse caso, os dois números que estão sendo pedidos seriam o MDC vezes x e o MDC vezes y. Seria então 6 vezes 1, 6 e 6 vezes 20, 120. Ou então 4 vezes 6, que é 24, e 4 vezes 5, 30. Só que o problema falou que nenhum desses dois números é 6, lembra disso? Sendo que nem A nem B é igual a 6. Então, essa tem que ser descartada. Os dois números procurados são 24 e 30. Vamos ver, então, as opções que o problema dá, para ver qual delas se encaixa. Os números eu já descobri que são 24 e 30. O que que o problema fala? Vamos ver aqui as opções. Pelo menos um desses números é primo. Tá errado. O produto dos números A e B não é divisível pelo MMC. Que besteira. O produto de dois números sempre é divisível pelo MMC por causa daquela fórmula. A vezes B é igual ao MMC vezes o MDC. Então, o produto sempre é divisível pelo MMC. Então, isso aqui está errado. Letra C. Somando-se os valores absolutos dos algarismos que compõem o número A e o número B, temos resultado 9. Será que está certo? Soma dos valores absolutos seria 2 mais 4, 6. 6 mais 3, 9. 9 mais 0, 9. É, realmente, se eu somar os algarismos, os valores absolutos aqui, a gente vai encontrar 9. Isso está certo. Vamos dar uma olhada nesse probleminha que caiu na prova do Colégio Militar. O prefeito da cidade de Riacho Fundo resolveu cercar a praça da cidade com lindas palmeiras. Como dispõe de pouco dinheiro para o plantio de árvores, o prefeito decidiu que todas elas estariam igualmente espaçadas e a distância entre elas deveria ser a maior possível. Se a praça tem um formato retangular de dimensões 462 metros e 294 metros, o número de árvores que serão plantadas é... Então vamos entender o que o prefeito quer fazer. Ele quer fazer uma coisa desse tipo. Temos a praça no formato retangular e ele quer plantar as palmeiras igualmente espaçadas. O problema pode ficar um pouquinho difícil de entender por causa dos números. São números meio estranhos, 462 metros e 294 metros. Vamos pegar um exemplo com uma praça de dimensões mais simples, para a gente entender direitinho o que que tem que fazer nesse problema. Digamos que a gente tenha uma praça retangular com medidas 30 metros e 20 metros. Olha, se por acaso eu plantasse árvores de metro em metro, eu ia ter árvores igualmente espaçadas. Só que eu ia gastar 30 árvores nesse sentido e 20 árvores nesse sentido. Isso não me interessa. Eu quero o menor número possível de árvores. Então, isso não podemos fazer. Tá, então se tivéssemos a mesma praça com dimensões de 30 metros e 20 metros, que tal se a gente fizesse assim? Uma árvore aqui em cada canto, uma árvore aqui, uma árvore aqui e uma árvore aqui. Ah, desse jeito eu ia gastar poucas árvores, tudo bem. Só que eu estaria colocando aqui uma distância de 15 metros entre essas árvores e uma distância de 10 metros entre essas árvores. Eu não quero isso. Eu quero que a distância seja a mesma. Então, como é que a gente poderia fazer isso?
numa praça de dimensões 30 metros por 20 metros, a gente podia fazer assim. A gente colocaria um em cada canto, aqui uma árvore em cada ponto médio, eu teria 10 metros aqui em cada distância, 10, 10, 10 e 10, sendo que aqui eu ia colocar uma árvore a mais. Em vez de colocar duas, em vez de colocar três, eu colocaria quatro nesse sentido. Então, 30 metros ficou dividido em três regiões, nós temos aqui 10, 10, 10. Assim dá certinho. E eu estou usando, dessa forma, o menor número possível de árvores. Por que 10? De onde saiu esse 10? Esse 10 nada mais é que o MDC entre 30 e 20. Então, para saber qual é a maior distância entre árvores que eu posso colocar, é só ver qual é a largura, o comprimento e achar o MDC entre esses dois valores. No caso da nossa praça, as medidas são 462 metros e 294 metros. Então, nós temos que encontrar o MDC entre esses dois números. O MDC entre 462 e 294. Vamos encontrar então o MDC entre esses dois números. Acabei. O MDC entre esses dois números é 2 vezes 3 vezes 7, que é igual a 42. Isso significa que nós vamos plantar 11 árvores no sentido do comprimento e 7 árvores no sentido da largura. Quer dizer, 7 árvores não. Vamos ficar com 7 espaços entre árvores nesse sentido e 11 espaços entre árvores nesse sentido. É isso aqui que vai acontecer. Nesse sentido, nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 espaços. E aqui nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 espaços. Qual é o número total de árvores que a gente está usando? É só contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, um total de 36 árvores. O que o problema pede?